You are faithful. Oh, creation is in awe of who you are. You're the healer of the sick and the broken. You are comfort for every heart that mourns. Our King and our Savior forever. For eternity we will sing of all you've done. For eternity we will sing of all. Tá bom? Então, a expectativa para o Vini chegar é um desejo que a gente teve por 2 anos, que a gente esperou até que chegou a hora. E hoje é o dia, né, da gente conhecer, de a gente ver a carinha dele, com quem ele parece, enfim. E a gente espera de verdade que o Vini, assim como o Heitor, seja um filho carinhoso, atencioso, obediente. E que ele seja, acima de tudo, uma pessoa do bem, né?
Jamie. Oi. Se quiser pôr a mãozinha nele, pode pôr. Thank you.